Mano, galera, chegamos aqui, ó, São Paulo, equipe Bot Nation. Vamos acompanhar o dia deles aí de treinamento hoje e conhecer um pouco sobre o Speedsoft, né, velho? Pra vocês aí, vou mostrar como é a modalidade de verdade, né? Aí sim, o competitivo. Nada de HPA, nada de. Sem HPA? Não, tem HPA, mas Speed não é só HPA, né, mano? Aí sim, ó, já quebrou um tabu aí que muita gente tem. Speedsoft é uma modalidade, mano. Então é isso, vamos comer primeiro. O que vocês comem antes do jogo aí? A gente não come. Ah, caralho. Então vamos na padocona, né, velho? Vamos na padoca, então. Aí, ó, o cara tá logo aí com a brava, bebizona. Tá ligado. Mas sem emoção, né, velho? Emoção, não dá pra dar. Em São Paulo, infelizmente, tem muito buraco mesmo. Não, só tem buraco e trânsito. É, isso mesmo. E aqui é o campo? É, fica no segundo andar o campo. Ah, então é indozão, segundo andar. Pra e galera, hoje a gente veio aqui pra conhecer mesmo o que é o Speedsoft. A galera que joga o Speed Real, vocês treinam? Toda semana tá treinando? Com certeza, não pode faltar treino não, que senão a bala já fica torta na semana seguinte. É isso aí, então vamos comer, porque saco vazio não para em pé não, velho. A gente pegou a estrada, chegou agora, vai comer e vai voltar aqui pra trocar tiro, velho. E Speedsoft é tiro pra caramba, né? Sem limite de munição. Sem limite no dedo também. Limite no dedo, vale deslizar, ralar joelho. Bater a canela. Rapaz. E a Rafios, tá preparado pro speedão? Caraca, aqui é speed. Cinco passos e acabou. Cinco passos? É, os caras falam assim, cinco passos, acabou o jogo. Ele pega no bunker, troca a bala. É isso aí, mano. Isso aí, tem que trocar a mão, pô. Ih, é isso aí, como é que é? Como é que é? Como é que é? Ah, moleque! Troca foi rápido, ó. A galera também aí, chegando. Salve. Todo mundo na padoca agora, que já já, pau quebra. Ui. Cadê o André? O André já tá comendo, lógico. Ah, com certeza, né, velho? Bora comer que tô com fome, velho. Alguns bancos já tem um nome meio que padrão. Esse aqui a galera chama de diabo, aí tem um vidro ali que todo mundo chama de vidro. A Snake no caso tá daquele lado ali. A mesma pegada do Paintball, né? É. O Doritos, tem? Tem Doritos. Tem uns que a gente chama de Doritos, outros não. A gente troca o nome. Mas que nem, por exemplo, sempre o bunker da frente pra Snake, a gente chama, o meu time brasileiro chama de God. A maioria chama de God. Lá no Paintball também chama de God. Esse aqui? Esse daí, esse aqui sim. Ah, esse aí é tipo só o... Tem uns que a gente não dá nome. Saquei. Mas que nem, por exemplo, do lado da Snake nosso é sempre o Rio. O Bot Nation, já para outro time, do lado do Rio a gente colocou o São Paulo. Tem time que só escolhe os nomes e só para comunicação para o negro entender? Que é, entendeu, não. Proposital. Uh-huh. Não é só tipo, todo mundo com nome igual. É senha contra senha, né, velho? É, tipo isso. O do meio, passa a posição 2, 3, posição 13 e o último é 15. Esses, quando você virar, vai ser também 11, 13 e 15. Só. Aí depois vai ser. Lado Snake e lado Doritos. Aí lado Snake é assim, ó. Sempre na frente da Snake a gente chama de God. Então ali é Snake, ali é o God. E aí no lado Doritos a gente começa a contar. D1, D2, Diabo. Então o lado do D, né? Então Doritos, Diabo, já assimila. Aí pelo menos você já se posiciona. Qual que é o lado direito, qual que é o lado esquerdo, entendeu? Quando você virar, o seu lado direito vai ser o lado Snake. O lado esquerdo vai ser o lado Doritos. E aí tem o X no meio, e aí esses bunkers aqui, aí o pessoal mais, tipo, cada um dá os seus próprios nomes, né? Então a gente chama aqui de ferradura, ali a gente chama de Xuxa, aquele ali que parece uma porta, a gente chama de São Paulo, do lado daí a gente chama de Rio, aí pode mudar. Uhum, e o Câmbio tava falando, também tem time que dá os nomes, né, velho? Sim, sim. Tá, é, esse aqui a gente chama de ferradura. E nenhum outro time chama. Alguns chamam, outros não. E aí o time também vai imitando, né? Vai imitando. Às vezes o cara vai mais pela fonética, né? O cara... É, e o foda hoje, igual, você bota uma câmera na cabeça e solta o vídeo no YouTube, os caras vão saber tudo. É. Aí não tem nem como esconder. Mas cada um pode dar os próprios nomes. O que a gente tenta fazer é, por exemplo, não falar esse daqui vai ser a torre. Aí essa torre vai lá pra lá, ah, lá é torre de novo. Não, a gente tenta fazer mais ou menos, sempre mudar os nomes. A gente sempre fala Snake, a gente sabe qual que é o lado que vai olhar. Doritos, sabe qual que é o lado que vai olhar. Vido, sabe o lado que vai olhar. Você sempre vai ser, por exemplo, se você joga na esquerda, a gente vai jogar na esquerda. Nem sempre, depende muito do layout. A gente procura rotacionar bastante. O Camel rotaciona todo mundo, pra todo mundo ter a visão de campo, entendeu? Uhum. Porque se o cara joga sempre no mesmo bunker, mano, a gente não sabe. Quando muda o layout, a gente fica perdido. Exato.
Eu mesmo tô começando a aprender a jogar na Snake agora, mano. Fazer o slidezão. É, eu tô aprendendo o Superman. Aqui vai ser embaçado. É, cheio de bolinha, se assim, entrar no joelho, aí vai tudo protegido, proteção, né? Tem proteção, E aí, Andrezeira, vai trocar um tiro aqui? Com certeza. Eu achava que era menor, mano. Não, achava que era menor. Parece menor. Não, nossa, a van parecia menor. É, você parece maior. Tudo é questão de ponto de vista. Ó, aqui é o seguinte, ó. Já bateu a contagem. Eles vão funcionar. Agora eles estão jogando, acho que 3x3. Né? 4x4. E aí o que acontece? Eu tenho que sair com a ponta da gun. No break aqui, no break. Em uma das pontas dos pés. Uma da ponta do pé, você tem que estar pisando na linha e encostando no break. Você vai sair na hora que tocar a sirene e acender a luzinha. São 10 segundos. Eles vão apertar um lado aqui, vão apertar lá, ó lá, vai rolar. Eles apertaram lá. E apertaram aqui e vai começar a contar. Aí, começou. Diferencial, né, velho? Ó, como é treino, a gente não tem o hábito de treinar com a bandeira. Né? A gente vai colocar a bandeira. A gente tem o hábito mais de treinar mesmo, corrigir, eliminação melhorar. Total. É, vai pra eliminação, no caso, ou pro final do tempo, são 3 minutos. Né? 3 minutos round. E como que funciona o campeonato? O campeonato é o seguinte: o objetivo é pegar a bandeira lá no meio. E levar até o outro lado e apertar a botoeira. E o tempo do campeonato é o 3 mesmo? 3 minutos também. E o 3 rounds? Depende do campeonato. Geralmente é um ou melhor de 3. Cada campeonato os últimos, tem... É, que vai ver de quantos times tem, tá? Mas da última vez foi melhor de 3 também, no finalzinho. E a final bota de 5 ou não? Não. Mesma dependendo coisa da final, é melhor de 3 ou se controla mais. No AWB lá a gente colocou, a final era 5 rounds. Tem posição que fica mais em pé, não tem? É. Que é o que fica na retaguarda aqui, só marcando. Sim, sim. Talvez por aqui? Não tem como, ele tá não joga bola alto. Então ele joga mais em pé. Talvez ele ali, ó. Talvez deve ter o quê? Uns 2 metros e... Tem 1,93. 1,93. Olha o tamanho do cara. Em comparação com o outro ali. É comigo, né? Eu sou maior que o Tam, meu irmão. Galera se organiza, cada um por baia. Então, a organização, cada um, o cara vem, como é que é? Coloca a arma aqui, acabou o jogo. Já enxumei, já fica na equipe. Bora dar bala de novo. Qual é o intervalo de um jogo pro outro? Ah, depende se os times estão prontos já aqui. Daí, geralmente fica uma fila ali na frente. Daí a galera vai entrando, vem um monte de time, fica na fila já. Vai a primeira próxima e vai entrando. Vai, não para de ter jogo. E hoje é um dia de treinamento dos caras. Então tem duas equipes jogando aqui. São equipes que estão treinando junto. As baias. Eu quero mostrar depois pra vocês, galera, os equipamentos que o pessoal usa. Porque não é só HPA. Eu vi que tem muita gente jogando com equipamento elétrico. E isso é uma coisa que é um tabu. Que o pessoal fala, ah, vai jogar speed, tem que botar mangueira. Nada a ver, velho. O pessoal vai se organizando. Essa área aqui. A área das baias, todo mundo já entra com arma fria, sem carregador no mag. E vamos lá mostrar os equipamentos que o Camel separou aqui. E aí, Camel, o que você separou pra gente ver aqui? Chega aí, Gu. Nossa, tem muita coisa. Na verdade, no próximo vídeo, a gente vai ver os equipamentos que a galera joga no Speedsoft, que não é só HPA, é isso? Não. Elétrica, olha, o que eu tô vendo aqui só tem um HPA nesse. Se curtiu esse vídeo, mete o dedão no like, se inscreve no canal. No próximo vídeo a gente vai mostrar todos esses equipamentos aqui. São equipamentos diferentes, não é o que a galera do Milsim tá acostumada, porque é um competitivo aqui, né, velho? Aqui é desempenho, os caras têm que deixar o equipamento mais ergonômico possível. No próximo vídeo a gente fala um pouco disso, que é manada ou... A gente trouxe aqui um equipamento iniciante, equipamento é do Gu, né? Que é a arma que ele começou a jogar. É uma Ares Amoeba. É uma M08. M08, aí, ó, já vi que a coronha dela é diferenciada, né? Vocês já modificam a coronha. Eu joguei muito tempo com a coronha reta, né? Mas como a gente usa a máscara pro face, a intensidade sempre...